I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night, getting there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Que? Tá band. Roberto, lado direito, fez o cruzamento. O Wallace! Gol! Da grande área, autorizado pelo Guilherme Nunes. Partiu o Wallace pernambucano, a batida! Gol! Elvinho pintou, o Wallace pediu, ele finta mais uma vez, o Wallace pode fazer o pivô, virou, pega o goleiro e o árbitro dá pênalti! Marcelo autorizou, o Wallace na bola, correu, pintou, bateu! É, começo de jogo, olha lá, lá vai o América. O Wallace pernambucano faz o levantamento, pintou, passa pela bola ainda. Bola sai jogando, boa costurada que deu por dentro o Rael. Olha a chegada do Iago. Encara a marcação, perna direita, pintou o cruzamento, Wallace, Fabian Volpi. O Iago um pouquinho mais atrás, Vini Guedes no levantamento, olha o Wallace mais uma vez, o Wallace pernambucano. O Luan Salles levantou pra dentro da área, olha o Wallace pernambucano, Andrei! Que no fundo, teve desvio, outra chance pra cruzamento, Gustavo Ramos na área, o toque de cabeça do Wallace pernambucano. Foi muito forte para o Wallace pernambucano, ele se esforçou, evitou a saída, ainda América, Wallace na grande área, cortou para dentro, bateu de canhota, bola desviada, chega para o Wallace, o Rael. O goleiro mais para a esquerda. Quem sabe agora? O Wallace colocou, salvou, salvou de novo! Fez o levantamento nas mãos do goleirão. Vamos chegar a marca dos 16. Elvinho levanta a cabeça, toca a bola de lado. Wallace pernambucano, desce o América. Cortou pra dentro, podia ter voltado no Elvinho. Tabela é boa, pintou o gol do América. Pegou Wagner, voltou o Wallace. Ligado aqui no nosso futebol. Luiz Paulo, torcedor do América. Boa escorada, Wallace pernambucano. Pintou o primeiro, vai fazer, cobriu pra fora. Torna o jogo nessa reta final. Vai ter ainda tempo para correr atrás, mas chega o América. Rael passe na área. O Wallace, posição legal. Matheus Nogueira. É o primeiro jogo do América que eu faço na temporada. Vamos ver essa chegada do Mecão lá no fundo. Pode pintar cruzamento. O Volpi tirou. Olha, sobre o Wallace. O que é isso? Boa virada, Luiz Paulo. O Wallace pernambucano livrou. Bateu de longe, colocou por cima o goleirão. Fez um ótimo domínio do Felipe Borges, mas não deu sequência. Voltou. O Wallace comeu, passou Marcos Ítalo. Recebeu, pode pintar, bateu.
best of me now, best of me. Pelo torcedor, o Léo Rafael. Wallace Pernambucano. Boa virada na direita, Marcos. Eu não tinha chegado mais no ataque até então. Wallace Pernambucano domina. Mete uma triveleta linda pro Iago. Já passou pedindo o Léo Rafael. Paulinho preferiu cadenciar, segurou. Colocou agora lá na frente pro Wallace Pernambucano. Olha o artilheiro pro Léo Rafael. Bola pro Elvinho, tentou passar. O jogo agora perde nos minutos finais da partida, né, Rolim? Exato, né? Lá vai o América. Wallace Pernambucano dessa vez dominou e fez bem o giro. Rafinha na área, já dentro dela, cruzamento. Gustavo. Vamos, estava ali trabalhando um pouquinho mais atrás. O Rodriguinho entregou para o Wallace Pernambucano, ele conseguiu ganhar ali no corpo. Cima dele do Rodriguinho, tentou passar, não conseguiu. Luan Salles. Despacha pra frente. Ele tentou domínio ali, vai sair jogando o Wallace Pernambucano. São dois em cima dele, conseguiu. Vai crescendo pelo lado direito. Versão pro Rael, entrou muito bem o Rael. Tocou o Wallace. É só abrir aqui na esquerda pro Iago, rolou pra dentro, pintou. Esse é o Rodriguinho. Domina, toca o Wallace, boa bola pro Elvinho. Abriu pro Rafinha, pintou, cortou, olha o primeiro, bateu! As emoções da 13ª rodada da Série C do Campeonato Brasileiro. Aí o Wallace, vem a América. Que bolão do Wallace na frente! Caio César virando essa bola, esticando Gabriel. O Wallace esticou, boa bola, pintou a América, se rolou! Rael tocando na bola para o Wallace Pernambucano, tá aí na virada de jogo, ele tem muita categoria. Que bolão pro Caio Nunes, cortou para dentro, esperando o passe na frente, o Bob. Esperava ali, mas a bola não chegou. Ih, rapaz, ó, o Wallace Pernambucano junto com o Rayan, acabou adiantando demais, quase deu o bobeiro. Léo Rafael chegava para incomodar o Wallace Pernambucano. Vamos ver se vai conseguir ajeitar. Rafinha, olha a batida do Rafinha, bateu no braço ou não, é pênalti.